Hey, please keep your head back and hold on the whole time. É pra deixar a cabeça certinha, cara. Tá, tá certinha. Ai, eu tô suando. Tô suando já. Meu Deus do céu, meu pai amado, meu Cristo Senhor, vou fazer uma reza. Ai, deu medo agora de novo. Para nós que está no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu, por nós, cada dia nos dá hoje, perdoai nos ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que ofendem. Puta que pariu, muito alto. E nos deixe cair em tentação, mas nos dai de mal. Amém. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. É muito legal, calma. Eu tô chorando. Ai, meu Deus. Ai, eu não vou tirar a cabeça daqui, não. Vai ficar aqui, vai ficar. Ai, que... Ai, minha Nossa Senhora, eu tô com medo agora. Ai, eu não aqui chorei. Gente, olha a lágrima da Carol. Ai, minha Nossa Senhora, meu pai. Olha, minha mão tá tudo suada. Olha, olha a minha unha que eu marquei. Ai, meu Deus. Ai. Meu Deus. Ai, eu tô me tremendo. Puta que pariu. Carol, e aí? É muito bom. Eu fiz xixi nas calças. Ai, meu Deus do céu. É muito bom. E aí, Carol? É muito bom. Ai, minha Nossa Senhora, meu coração. E aí, Carol, como foi? Muito bom.